vídeo. Se você curtiu aí, se inscreva no canal, ative o sino de notificações aí se puder, beleza? Deixando seu like aí, você vai ajudar esse vídeo a alcançar mais pessoas, beleza? Para conferir essa música aqui na gaita, o Zé Vaqueiro, queda de moda. Queda de moda, né? Então é isso, vou ficando por aqui. Nos vemos aí no próximo vídeo, galera, com mais uma música de piseiro aí e entre outros estilos, beleza? É isso aí.